Nosso Decore traz agora um espaço gourmet maravilhoso. Sabe aquele espaço gourmet dos sonhos? É o que você vai conferir. Nós estamos aqui na Sertanezina, em Ribeirão Preto, com o Alfredo, da Máxima Gourmet. Alfredo, aquela área gourmet dos sonhos. É, realmente aqui é uma área gourmet dos sonhos. Em acabamento, em produtos, em qualidade, perfeito. Bom, vai aí os nossos agradecimentos à Sertanezina, que nos recebe hoje, né, Alfredo, com esse showroom maravilhoso, um showroom lindo em Ribeirão Preto, que é novo. Sim, é uma parceria nossa com a Sertanezina, agradecer mesmo muito a possibilidade da gente estar com os nossos produtos aqui em parceria com a Sertanezina, né? E um novo showroom com o conceito de uma loja muito moderna, fantástica. Vamos lá então, eu tô vendo aqui que a gente já tem uma bancada linda, ilha que chama? Sim, aqui é um projeto de uma ilha, né? Aqui é um cooktop com uma coifa. Essa coifa, ela tem um diferencial. Ela não vem do teto, ela não vem... Então, eu achei estranho você falar coifa, eu falei, gente, mas aqui não tem coifa. O que? A coifa é isso aqui? Perfeito, essa é uma coifa para esse cooktop. Isso aqui é uma coifa. Perfeito. Gente, olha isso. Ah, não, a coifa é muito bacana, é necessária, é fundamental, mas muitas vezes quando se tem uma ilha, eu já vi algumas vezes acontecer que realmente a coifa, ela fica no meio. A ilha é esse espaço, né, que a gente fica de cá, os amigos ficam dali, que por sinal, essa aqui tá linda, porque ela é grande. Mas eu nunca tinha visto essa possibilidade de uma coifa, ela vem de baixo para cima, ela sobe daqui? Perfeito, assim ela não vai tampar a visão, né? Ela vai deixar uma área mais limpa, né? É o sonho, né? É o sonho, é a área gourmet dos sonhos. Agora o cooktop, ele traz também, além da funcionalidade, ele traz um layout lindo, né? É muito diferente, né, Sim. Alfredo? Esse cooktop é um cooktop de indução, próprio para essa coifa, né? Apesar de que essa coifa também já pode usar um cooktop a gás, mas esse é de indução. Agora, essa coifa é um produto exclusivo Máxima Gourmet? Perfeito, é um produto exclusivo Máxima Gourmet. Bom, Alfredo, mas fiquei curiosa. Você não ficou? Eu fiquei curiosa, porque você falou que sobe, dá... Vamos ver? Lá. Aqui. Ela é touch, né? É um produto touch. Você apertou, ela vai subir sozinha. Gente, Alfredo! Tô impressionada! Agora eu vou colocar uma panela com um pouquinho de água. Olha isso! Essa panela de água, o que acontece? Essa água você vai, ela vai ferver para você ver a sucção. Exatamente a sucção como é. Gente, eu não acredito nisso, Alfredo. Olha essa fumaça. Gente, realmente é uma sucção forte. Sem dúvida. Soluciona o problema. Meu Deus! Agora aqui, nesse espaço que a gente vê que você compõe um conjunto completo. Aqui seria o forno? Forno, cooktop e coifa. Produto para uma cozinha que também pode fazer parte de uma varanda gourmet. Que seria essa grande bancada, vamos vir para cá, que se estende... Meu Deus, o que é isso? É uma cervejeira? Adega cervejeira, uma cervejeira com... uma temperatura ideal. E tem cerveja, hein? 104 long neck. O long quê? Necks ela cabe. 104? 104. Ah, não. É a maior capacidade de cervejeira que a gente encontra no mercado. Meu Deus, é grande mesmo. Alfredo, você estava falando sobre a temperatura. Tem uma temperatura exata? Ela consegue atingir de menos 10 graus até mais 5 graus. Então você consegue adequar o que você quer. E para fazer uma festa boa, para ser feliz, sem dúvida, né? Sem dúvida. Agora, na hora de fazer festa, a gente lembra... Isso aqui é o quê? É uma... Churrasqueira a gás, tá?
Gente, é chique, hein, fantástico, Alfredo? Fantástico. Me conta uma coisa. A churrasqueira a gás, ela faz um churrasco? Como é que é o sabor? É igual da churrasqueira convencional? É igual a um carvão de boa qualidade normal. Você não sente diferença de sabor. Para essa churrasqueira, temos que ter uma coifa, né? Nesse caso, nós desenhamos uma coifa especial para o showroom da Sertanezina, com um design bem diferenciado. Gente, maravilhosa. Bom, aqui é um produto exclusivo. Ambos são produtos exclusivos Máxima Gourmet. Perfeito. Gente, me conta uma coisa. O desenho desta coifa, vocês fizeram para este showroom, mas é um desenho que existe, um layout que existe. Perfeito, perfeito. E é bonito, hein? Sim, sem dúvida. Gente, tem iluminação. O que, que é isso aqui? Essa é uma tela de acabamento. Olha. Para que o visual na parte de baixo da coifa fique bonito, fique um visual... estético, né? Sim, um acabamento perfeito, né? Nossa, é linda. Agora, gente, eu te confesso que a churrasqueira a gás, além dela ter, é praticidade, né? É uma praticidade. Praticidade, ela, você consegue ampliar apenas, não apenas um churrasco, mas você ter um forno, quando você fecha. Serve de forno também? Perfeito. Para fazer pizza, para fazer uma costela. São produtos que você consegue estar utilizando não só para um churrasco. Você sabe o que é verdade? Eu vi no Instagram da Máxima Gourmet, que por sinal, o Instagram super bacana. Siga lá que tem receitas. Eu vi receita lá de hambúrguer, receita de pizza, tudo na churrasqueira. Perfeito. O leque é muito grande, né? É muita coisa. Alfredo, aqui a gente nota que a gente tem uma área gourmet, um espaço completo. A área dos sonhos. Sem dúvida. A gente nota que a área gourmet... ela é, talvez, eu diria, o espaço mais sonhado e desejado da casa. Ah, sem dúvida, né? Na loja a gente recebe muitos clientes que a gente percebe o encanto que eles têm quando encontram esse tipo de produto. E hoje, além da construção, tem muita reforma, né? Adequando a uma varanda gourmet para ficar confortável, ter um prazer de estar... utilizando, né? Eu acho que aonde tem comida, tem reunião da família, dos amigos. E isso que você falou das reformas, vai aí uma dica super importante do nosso decore. Você pode ter a sua área gourmet, a área gourmet dos seus sonhos, aquilo que você deseja. Ah, mas eu já tenho uma cozinha convencional. Opa, vamos reformar ela, né, Alfredo? A gente viu aqui, os produtos trazem muita praticidade. Quer dizer, é sempre possível ter essa cozinha desejada? Lógico que é possível. A Máxima Gourmet tem uma gama de produtos muito grande e uma equipe para atendimento, para tirar dúvidas, né? Uma equipe maravilhosa, uma equipe preparada para realizar o seu sonho. Porque o seu sonho é possível, é viável, com a Máxima Gourmet, na Avenida Senador César Vergueiro, 1141.